Bom, pessoal, boa noite. Temos algumas pessoas aqui. Estamos com uma convidada muito querida, minha querida e querida do Gabriel também, que fez uma visita para ela. Verdade, ele teve lá esses dias. Muito bem. O nosso assunto hoje vai ser sobre o bruxismo, que eu estava dando uma olhada e na língua portuguesa, bruxismo é de bruxa, então seria bruxismo, né? Alguma coisa Bruxismo, assim. isso. Mas eu nunca vi ninguém falando assim, Não, então a gente todo vai mundo continuar do abrasileirou. bruxismo mesmo. Isso mesmo. Na E verdade, ele é então, uma como você palavra estava. grega. Ah, tá. Perdão. Imagina. É, bom, a gente vai falar um pouquinho então sobre o conceito, né? Como saber se a gente tem o bruxismo e aí quais os sintomas. Sim. E algumas pessoas me mandaram umas perguntinhas, eu vou te passar também para você responder. Uhum. E, pessoal, fiquem muito à vontade se vocês quiserem colocar as dúvidas de vocês, que assim que possível a doutora Maiara vai respondendo também. Quero Isso. já desde o início te agradecer a participação. Você aceitou o convite logo assim quando eu te pedi o convite, né? Eu que E isso é agradeço. muito bom. Então vamos lá. O que você pode falar do bruxismo? O que é e como que a gente pode saber se a gente tem? Então, o bruxismo, na verdade, ele é assim, ele é uma atividade parafuncional dos nossos músculos da mastigação. Então, é algo que não é comum, a gente não deveria estar fazendo. É quando o bruxismo pode ser tanto quando a gente range os dentes e fica raspando um dente no outro durante a noite, ou quando a gente aperta. Eu, particularmente, nesses últimos tempos, eu tenho percebido que o pessoal está mais apertando do que rangendo, tá? Tá. Quando a gente range os dentes, se tem alguém dormindo por perto, logo já escuta e fica fácil da gente identificar. Agora, o apertamento é mais difícil, porque é silencioso. Aí a gente tem que ir juntando todos os sintomas aqui e ali, todos os probleminhas, para poder chegar numa conclusão final, né? Uhum. Então, assim, como saber se eu tenho bruxismo ou não? Então, os principais sintomas. A pessoa, às vezes, tem muita dor de cabeça, dor no pescoço, dor na coluna, tem aquela sensação de rosto cansado. Dor de ouvido também pode ser uma característica, enfim. E aí a pessoa começa a apresentar outros problemas clínicos na boca mesmo. Então, retração de gengiva, começa a quebrar dente sem ter explicação. E então a gente começa a desconfiar do bruxismo. E, assim, para ser sincero, hoje em dia eu brinco que a cada 10, 11 tem, porque Aham. é algo O que está se estresse, tornando né? muito comum. Isso, exatamente. Tem tudo a ver. É uma doença psicossomática. Então, tem tudo a ver com o nosso emocional, com o nosso estresse, ansiedade. Então, é difícil quem não esteja estressado nos dias de hoje. Aham. No consultório você viu isso aumentar, então? Muita gente Muito. procurando. Muita gente. Então, eu acho até que as pessoas já existia um grande número, né, de pessoas com bruxismo e com essa história de pandemia procuraram saber mais sobre e tem aparecido. Às vezes o paciente já chega no consultório já se diagnosticando com o bruxismo. Então é sinal de que a pessoa está pesquisando, está procurando. Então eu notei que por conta da pandemia dobrou o número, assim, sabe? Para ser bem sincera, dobrou. E assim, a OMS fala que no Brasil 40% da população tem. É muita gente, né? Nossa, bastante mesmo. Muita gente. Então, parar para pensar que quase metade da nossa população brasileira tem o bruxismo aí de diferentes graus. Mas no consultório aumentou muito. Tá, entendi. Eu recebi uma pergunta é, de uma amiga até, falando que muito tempo atrás, hoje ela já usa uma plaquinha, né? Isso. Mas que ela começou com isso realmente tempos atrás, né? Uhum. E
E aí ela comentou que o apertar os dentes à noite, que era já por alta tensão, então isso já veio de um tempo para cá, né? Uhum. Seria o antecessor do bruxismo ou o apertar já é o bruxismo? Já é o bruxismo. A Já gente, é. a pessoa fazer esse movimento que a gente não deveria estar fazendo já é o bruxismo. E como eu falei, o bruxismo pode ser tanto ranger quanto apertar. Então, essa sua amiga, ela já tinha o bruxismo, já foi diagnosticada e já está tratando. Mas é o bruxismo sim, tá? E ele pode acontecer durante o dia também. A gente às vezes fala muito do bruxismo noturno, porque é quando a gente está lá, é involuntário e a gente não tem aquele controle de prestar atenção e desencostar os dentes. Mas e agora ele pode acontecer durante o dia. E também nessa época de pandemia, eu percebi as pessoas com um nível de estresse tão alto, que durante o dia se pegam apertando e fazendo essa tensão durante o dia. Então, só que assim, é mais fácil de você controlar e perceber. À noite não tem como, né? Puxa vida, o estresse tá altíssimo mesmo, né? Hoje me perguntaram, eu não sei se ela já entrou aqui, deixa eu ver se ela já entrou aqui. Ela fez uma pergunta interessante, peraí. Eu acho que ela ainda não entrou. Jéssica, se você entrou, me dá um oizinho aí, que ela queria fazer uma pergunta. Mas a questão dela era a seguinte: é, ela falou que de tanto que ela apertou, Uhum. deu um problema aqui. Então, na hora que ela abre a boca, ela só abre a boca até um determinado ponto. Isso daí, o bruxismo, eu não sei o que é isso, pode ser o ATM? E se for ATM, o bruxismo antecede o ATM ou o ATM pode anteceder o bruxismo? Como que funciona isso? Então, na verdade, é assim. Pode acontecer da gente acabar lesionando a articulação por conta do bruxismo. Porque a gente tem que pensar assim, essa articulação, que é a ATM, a articulação temporomandibular, ela é como um joelho, ela é uma articulação. A gente vai forçando, vai forçando, vai forçando. Chega uma hora que você pode acabar lesionando de um jeito que acontece o que aconteceu com ela. A pessoa não consegue abrir a boca, tem dificuldade para mastigar. E aí, isso pode levar a uma DTM, são coisas diferentes. A ATM é a articulação, a DTM é a disfunção temporomandibular, que aí é um conjunto de coisas. É um probleminha que dá tanto na musculatura quanto na parte óssea, na parte esquelética. Não necessariamente todo mundo que tem o bruxismo vai desenvolver a DTM, mas já é um começo. Se a gente não tratar, pode sim causar uma DTM, que aí é uma disfunção, aí já é um probleminha maior até do que o bruxismo. Tá, então nós vimos aqui que o apertar já é o bruxismo, né? E essa questão da ATM e o DTM. Isso bem. mesmo. Ok. Eu vi só que alguém perguntou aqui se é Se é hereditário. hereditário, isso. Isso. É? Pode ser hereditário sim, tá? Mas Tá. hoje em dia, a gente até tem uns estudos explicando que, na realidade, por conta da sociedade que a gente vive, como a gente já falou, de estresse, de problemas e tal, a grande maioria acaba desenvolvendo o problema de bruxismo por conta de fatores externos e não necessariamente por um fator hereditário. Mas pode ser sim hereditário. Tá. Tava dando uma olhada, estudando sobre o assunto, porque todos os assuntos eu tenho que estudar. Com relação às crianças, eu vi que 15% das crianças podem ser afetadas. E também podem ser homens ou mulheres, ou seja, qualquer idade e pode ser na infância, né? E independente do sexo também. Uhum. A maior causa do bruxismo é o estresse e a ansiedade? A maior causa porque como eu falei, como é psicossomática, tem tudo a ver com a nossa parte emocional. Tá. Então,
isso acaba desencadeando. Então, era que durante o dia a gente passa por uma série de problemas, cada um tem seus problemas, liga a televisão, é só notícia ruim, aí você pega um trânsito, aí agora com esse problema de pandemia, aí a hora que a gente vai dormir, o corpo relaxa, só que a atenção, ela vai para algum lugar. E aí, normalmente, é quando a gente acaba descontando na articulação. Então, a gente tensiona, aperta, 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 aperta isso durante a noite. É como se fosse uma válvula de escape. Então, assim, eu acredito que o maior problema seja, assim, estresse e ansiedade. E aí, como você falou das crianças, pode afetar as crianças também, mas pode afetar as crianças de formas diferentes. Existe um bruxismo, que é um bruxismo fisiológico da criança. Até os 6 anos, é muito normal as mães aí repararem que as crianças têm um bruxismo, estão rangendo os dentes. Então, a pessoa escuta, faz até barulho. E assim, é um bruxismo funcional, considerado normal, assim, entre aspas, porque é quando estão os dentinhos todos nascendo, se acomodando, a arcada está mudando de tamanho. É muita informação e isso faz com que a criança tenha esse ranger de dentes. É sempre, claro, o dentista tem que avaliar, mas existe essa possibilidade. Agora, também pode ocasionar nas crianças o mesmo fator que causa nos adultos. O estresse, a ansiedade, às vezes a criança passa por uma mudança de escola, de casa, alguma coisa assim, e aí a criança também tem o bruxismo. E um terceiro fator, às vezes, é problema na mordida. Então, uma criança que às vezes precisa usar um aparelho, aí tem que passar com uma consulta com o ortodontista para avaliar, porque uma má oclusão, criança que chupou muita chupeta, usou muita mamadeira, e a mordida ficou... não está tão certinha, isso pode gerar um bruxismo também na criança. Então, independente da idade, tem que fazer uma avaliação com o dentista e aí, se for o caso, acompanhar ou ortodontia, até terapia, porque a gente tem que descobrir por que essa criança está rangendo ou apertando os dentes, né? Mas também, então, tanto homem quanto mulher quanto criança, ele não escolhe, não. Tá. Uma mãezinha me fez uma pergunta, eu não sei se ela entrou aqui, ela falou que ela ia participar. Exatamente isso. O filho dela tem 5 aninhos e ele começou já faz acho que uns 2 anos ou mais, né? E ela já levou ao dentista, acho que você deu uma explicada aí, que é normal por causa da acomodação dos dentes, mas precisa ver até onde isso é normal, né? Então precisa de um acompanhamento realmente. Isso, exatamente. Porque eu tô até vendo que alguém perguntou por quanto tempo é considerado normal. Então, assim, de 5 a 6 anos é a média que as crianças começam a trocar os dentinhos de leite pelo permanente. Então, assim, até os 6 anos, na grande maioria das vezes, é um bruxismo fisiológico considerado normal. Passado disso, é que a gente já começa a investigar outras causas. Mas o dentista consegue avaliar a criança até para ver a mordida, se tem probleminha de arcada com algum dentinho torto, faltando, enfim. O dentista consegue avaliar. Até os 6 anos é normal que é mais provável que seja um bruxismo fisiológico nas crianças, mas é bom avaliar também. Tá. Tem outras causas além do estresse e da ansiedade, e no caso das crianças, essa acomodação. Além da ansiedade, eu vi que tem alguma coisa relacionada ao refluxo também, né? A apneia do sono, né? Isso. Às vezes até problema respiratório, sabe? Criança alérgica, asma, adulto que tem, como você falou, apneia do sono, enfim, tudo isso também pode influenciar. E no adulto também, por exemplo, quando faltam dentes na boca e bagunça a arcada, assim como na criança, isso também, porque a nossa boca é tudo assim, tudo encaixadinho, tudo uma engrenagemzinha. Faltou um dente, já bagunça. E isso, às vezes, inconscientemente, a gente tende a ficar apertando também durante a noite. Tá. Eu vi outras causas comuns também, o excesso de café, em menor proporção, mas excesso de café, acho que, né, para
Isso. para estimular, né? A nicotina, drogas também, né? Então, Uhum. quer Isso é. dizer, uma coisa puxa a outra. Você pode dizer até melhor do que eu, mas tudo isso que é estimulante faz com que você não relaxe no seu sono. Por isso que a gente fala, antes de dormir, a pessoa que tem o bruxismo, fazer atividades que te relaxem, evitar até aparelhos eletrônicos, não vai tomar café, Coca-Cola, sabe, perto da hora de dormir, porque tudo isso te deixa muito agitado e aí o seu sono não consegue relaxar e aí o bruxismo piora e uma coisa leva a outra. Uhum. Em termos assim de tratamentos mais caseiros, assim, puxando um pouquinho para minha área, né? Claro, eu tinha que falar alguma coisa sobre Lógico. alimentação. Você já falou aí sobre então a correção da mordida, falou também das placas. Você quer comentar alguma coisa mais assim, mais específica para eu depois falar da minha parte? Isso, não, na verdade, assim, depois que a gente tem o diagnóstico, né, do bruxismo, a primeira coisa é assim, é descobrir o porquê. Porque a gente, às vezes, trabalha até assim, como pode ser multifatorial, a gente trabalha com várias áreas. Então, às vezes, a pessoa precisa até fazer uma terapia, enfim, descobrir o porquê. Uhum. E aí, assim, além da plaquinha que tem pra gente, uma plaquinha que é individual, a gente molda e o paciente tem que dormir com essa placa de acrílico. E agora, Uhum. assim, em casa, quando tá em crise, eu sempre falo, a alimentação aí tem que ser o mais macia possível, não vai forçar alguma coisa, comer coisa muito Uhum. dura. Pode fazer bolsa de água quente, porque ela relaxa a musculatura, né? Porque é uma musculatura. A gente pensa como se fosse qualquer outra do corpo. E aí a gente tem que deixar ela Uhum. calminha ali. Remédios, é claro que remédio a gente não dá para ficar indicando, mas relaxantes musculares, geralmente ele ajuda. Enfim, tem o Botox também. Hoje em dia a gente tem a toxina botulínica, ela ajuda a relaxar essa musculatura. E alguém perguntou aqui, eu já usei placa de acrílico, existe até a placa de acrílico e a placa de silicone. A de silicone a gente praticamente não indica, porque ela é muito macia e assim, 2, 3 noites a pessoa já rasga, ela não tem função. E por ela ser muito molinha, a pessoa inconscientemente aquilo é gostosinho, sabe, de ficar mordendo. E aí você piora o quadro. Então tem que sempre ser de acrílico, porque ela faz com que ela estabilize a articulação. Então toda vez que você tentar forçar essa articulação, a placa não vai deixar. Aí você protege tanto os dentes quanto a articulação. Agora eu te falei muito já. Não, é sempre bom a gente saber. No consultório você já fez Botox em casos assim de bruxismo? Isso, é muito assim. Eu sempre falo, a toxina botulínica, ela não é que ela resolve o bruxismo. Até porque o bruxismo é uma coisa assim que ela não tem cura. A gente controla. Então, ele não resolve, ele melhora um sintoma, entendeu? Então, como que funciona? A gente aplica nos músculos da mastigação, aqui e aqui. Então, a toxina botulínica, ela relaxa, é como se ela relaxasse a musculatura. Então, quando a pessoa tentar forçar de noite, esse músculo vai estar fraco e não vai conseguir. Então, enquanto a toxina estiver agindo ali, ela ainda vai estar funcionando e ela vai vai fazer com que você não aperte com muita força. Por isso que melhora o seu Uhum. bruxismo. Mas você não tratou o bruxismo, você tratou um sintoma. Aham, entendi. Me fizeram uma pergunta antes de eu falar aqui dos tratamentos aqui com os chás. Me fizeram uma pergunta assim: a pessoa teve, por causa do estresse, da ansiedade, anos atrás, uns 15 anos atrás, e ficava rangendo os dentes e apertando muito. Aí fez um tratamento, mudou de emprego, tal, e agora e passou. Aí agora voltou novamente, muito provavelmente por causa do estresse né, dos tempos que estamos vivendo. É possível amenizar de tal forma que a pessoa não perceba mais esse bruxismo e depois um gatilho aí volta tudo de novo? É sim. Como eu falei, ele, assim, apesar de ser algo que não tem cura, a gente pode controlar.
E às vezes existe o bruxismo que ele é sazonal. Então, assim, às vezes a pessoa não é aquele bruxismo de base que sempre teve. Tá passando por algum momento difícil na vida, no trabalho e tal, e naquela semana, naqueles dias tá mais tenso, acabou desencadeando um bruxismo e passou. Ou então também a pessoa que ela usa por muito tempo essa placa. Então, assim, o que é essa plaquinha? Ela vai condicionar a sua articulação. E aí, depois de muito tempo usando, você começa a dormir sem e percebe que sua articulação já não vai mais forçar, porque você se condicionou àquilo. Então, pode ser assim, a pessoa consegue controlar o bruxismo, às vezes não usa mais a placa, melhora, e aí depois de muito tempo, alguma coisa acontece, a pessoa fica estressada, assim, mais estressada do que o normal, e aí desencadeia tudo de novo. Pode acontecer, sim. Tá, então acho que aconteceu com essa senhora que comentou comigo. Uhum. Pessoal, podem fazer as perguntas, se alguém quiser fazer alguma colocação, algo que está sentindo, ou alguém que vocês conheçam, tá bom? Me ajuda a ver, doutora Maiara. Se... Ah, tem gente falando que usou a placa de silicone. Isso. Teve uma que já usou a placa de acrílico. Isso é a de silicone, ela, como eu falei, é muito difícil ela resolver o caso, porque eu até li um artigo falando assim, que a força que a gente faz durante a noite, nesse apertar de dentes inconscientemente, ela é 40 vezes mais forte do que na força de mastigação. Então, assim, é muita força, entendeu? Então, é uma plaquinha de silicone, que é uma borrachinha assim, ela não consegue conter e não dá para resolver. Tem que ser a de acrílico mesmo. Tá. Muito bem. Então, um dos tratamentos também, caseirinho aí, foi o que você falou da água morna nessa parte, sim, né? Para dar uma relaxadinha. Tem alguns chás que podem ajudar a relaxar, então, no caso de estresse, né? Para poder dormir um pouquinho melhor, que é o chá de camomila, né? E agora, se tem outros também que, além da camomila, né? Que é a passiflora, a lavanda, alecrim, erva cidreira, mas tudo vai depender aí do nível de estresse. Então, dependendo do estado da pessoa, da situação, né? Eu acho que a terapia, como você comentou, é super importante. Então, procure a ajuda de um psicólogo. Procure ajuda também do dentista. Acho que é o profissional mais indicado. E se ultrapassar a área do dentista, aí vai ser encaminhado até para outro especialista. Com relação à comida, quando a gente, embora tenha que proteger para não ficar fazendo muita força, a maçã, normalmente, ela trabalha aí como um adstringente, né, para a voz também, mas ela dá uma... Quando o profissional que trabalha muito com a voz, ele precisa de uma projeção melhor da voz, come-se maçã, principalmente com casca, tal, por ser dura, e para ir trabalhando essa musculatura e projetar melhor a voz. E a gente usa muito a maçã também no caso de rouquidão, maçã e água para hidratação, né, das cordas vocais. Você acha que nesse caso do bruxismo aliviaria? Porque eu li alguma coisa a respeito, mas eu não sei se realmente a maçã ajudaria no caso do bruxismo para para aliviar, né, nos músculos aqui da mandíbula. Então, na verdade, eu acho assim, quando a pessoa tá em crise, né, com aquela dor muito forte, a gente Aí tem não que, dá. aí não dá, tem que evitar tudo que for muito duro. Agora, fora isso, eu acho até, isso é até uma coisa legal, acho que você pode me dizer melhor. É que hoje em dia a gente come pouca coisa crua, né? E a comer a maçã, a cenoura, essas coisas cruas, é uma fisioterapia, né? Para toda essa musculatura. Então é legal, sim, não quando a pessoa está com dor, mas até para fortalecer essa musculatura, e isso ajuda assim antes. E até criança, a gente fala nessa idade que eles estão com esse bruxismo fisiológico aí, a gente fala que é legal tudo mais cru para realmente estimular, fazer essa fisioterapia e estimular mesmo, né, essa parte. Então, é muito legal o que você falou e acho que você
Nossa, fala melhor do que eu, que a gente não come nada cru, é tudo molinho, é tudo cozidinho. Para criança, eu acho que é bem legal a gente comentar isso. Acostumá-la a comer os legumes mais crus, né? Como a fruta, por exemplo, a maçã, a cenoura que você comentou, ajuda, eu acho que também aqui no desenvolvimento da arcada dentária e de repente até para ajudar nos dentes permanentes, né? Uhum. E você sabe que ajuda também, em pedagogia a gente vê isso também um pouco na fala, né? Ah, Porque olha. você vai melhorando, né? Vai desenvolvendo essa musculatura com a mastigação e aí ajuda também na oralidade, na fala da criança. Então, para as mamães que estão participando aqui da live, acho que comecem aí a investir nos legumes mais crus aí, algo mais durinho, nada de só sopinha batida. Pra de estimular bastante aí. Bom, não tem cura então, né? Pode amenizar. Isso, pode amenizar. É algo que, como você falou, às vezes a pessoa passa por um período e melhora, depois volta. Então, e assim, essa plaquinha que a pessoa usa, né, durante a noite, é curioso porque as primeiras noites, não vou mentir, é meio chatinha de usar. Mas quando você. Imagina. Assim, quem tem o sono mais leve, é mais difícil. Mas Uhum. depois que você se acostume, eu tenho relatos assim, de vários pacientes. Você não consegue dormir sem, porque ela te traz mesmo esse relaxamento. Além de toda a proteção de dente, de articulação, ela te traz. Então, e normalmente é algo que a pessoa leva para a vida. Porque ou quando ela está de férias. E olha, é curioso, porque às vezes as pessoas falam: olha, eu saio de férias, eu não tenho bruxismo. Falou, porque tá tudo relacionado ali ao seu dia a É, dia, entendeu? Então, verdade. por isso que é algo que normalmente a pessoa leva para o resto da vida. E essa, só voltando a falar da toxina botulínica, é muito legal. Só que eu sou mais a favor da gente tentar descobrir primeiro a causa do que está te ocasionando aquilo, né? Se é só realmente um estresse do dia a dia ou se tem alguma coisa a mais. E a gente precaver com uma plaquinha, porque a toxina a gente não vai estar resolvendo. Você só não vai ter. E assim passa, né? Porque a toxina em poucos meses ela já vai embora. Então eu acho que o campeão, o que resolve, o que ajuda é a plaquinha de acrílico. Tá. Sabe aquele comentário que eu fiz a respeito da pessoa que tem o bruxismo, porque de tanto que ela apertou, deu a dor aqui e ela não consegue abrir direito a boca, logo no E, início que eu falei. É, o que fazer nesses casos? ó, O dentista ainda ajuda ou ela precisa procurar um outro especialista? O que você indica? olha, quando o caso já está assim, né, ocasionando uma DTM, né, já mexeu parte esquelética, parte muscular, enfim, existe até cirurgias, às vezes, que a gente precisa fazer na articulação. Aí é um cirurgião bucomaxilo que faz, né, que é recomendado. Mas também eu já vi a gente conseguir reverter, mesmo num estágio assim, só com a placa, com essas terapias, e a gente conseguir reverter. Então, a gente começaria pelo mais simples, né? A pessoa usar a placa por um tempo, existe fisioterapia também para articulação. E aí vê a evolução. E aí, claro que em último caso a cirurgia, mas existe até cirurgia, porque é um grau tão grande, se a gente não diagnostica logo, pode realmente, como eu falei e repito, é uma articulação como um joelho, que a gente vive vendo o pessoal estragando o joelho, a articulação é a mesma coisa, a ATM é a mesma coisa. Tá. Pessoal, se vocês ouvirem um barulho, é que começou a chover muito aqui. Tá chovendo? É o frio, diz que vai vir muito frio. Você acha que o problema na mordida cruzada, ele pode, com o passar do tempo, se isso não for corrigido, eu pergunto isso por mim, pode dar bruxismo, DTM ou ATM? Olha, a mordida cruzada pode, mas tudo a gente tem que avaliar
a forma que tá essa mordida cruzada e como que tá a sua mordida, assim, se você tá mordendo dos dois lados iguais, sabe? O que não pode acontecer é quando, que nem eu comentei, a pessoa perde um dente. Isso bagunça toda, porque você não está distribuindo a carga certinha. Então, se às vezes a pessoa pode ter a mordida cruzada, só que está distribuindo a carga igual dos dois lados, enfim. Então, isso não traz problema. Mas se isso já faz com que você morda mais de um lado do que do outro, quando fecha, encosta mais de um lado do que do outro, aí pode te trazer um problema de ATM, até desenvolver uma DTM, enfim. Mas pode, a gente tem que avaliar se tá tudo pegando direitinho. Já vou te visitar logo. Vamos ver aqui se tem perguntas? Vamos. Me ajuda aí, vamos ver. Aqui, a Belzinha falou que ama comer maçã. Muito bem. Oi, Bela. Bela é minha amiga. Uma querida. Veja aí se tem alguém. Aqui, eu acho que não. Acho que não. Pessoal, podem postar as perguntas. Então, a pergunta que fizeram aqui sobre até que idade é normal com relação às crianças, até no máximo 6 anos, né? Isso. E mesmo nessa idade, como eu falei, mesmo na maioria das vezes é um bruxismo normal fisiológico. Mas mesmo assim é legal visitar um dentista para ver se não tem nada além disso, né? Eu acho que não, com relação à criança, não só a criança, adulto também, de repente uma massagem relaxante, não ficar assistindo televisão, nem muito no computador até um pouco tempo antes de ir para a cama, né? Tentar ouvir uma musiquinha, né? Mais suave, assim. Tudo que for relaxar, que for é válido. Então, com certeza. Eu acho que uma massagenzinha para a criança também vale, né? Isso, com um quentinho, sabe? Isso ajuda bastante. Ó, alguém falou aqui, descobri aqui que também tem o bruxismo. Aperto muito e dói mesmo. E dói mesmo. Dói. E sabe que às vezes tem gente que tem dor de ouvido. E assim, não sabe o porquê que é, e dor no pescoço, tem dor na coluna. E é um negócio, enxaquecas que resolve. Dor de ouvido, né? Dor de ouvido, porque assim, é toda inervação aqui. Então, eu sei por experiência própria, eu já tive um zumbido, e aí era por conta de articulação. Então, poxa vida. Alguém perguntou aqui, ó, como identificar em criança pequena? Então, é mais difícil porque a criança às vezes não sabe falar bem o que está sentindo. Mas o que a gente pode perceber é assim, às vezes a criança reclama de uma dorzinha de cabeça. Primeiro que assim, na criança, o mais comum é o ranger. Então a gente escuta. A criança tá dormindo, você escuta aquele creque-creque ali de um dente no outro. É mais difícil a criança ter o apertamento como adulto tensional. A criança normalmente é o ranger. E aí o ranger é o mais fácil de identificar. Tá dormindo, escutou raspar um dentinho no outro, já fica atento, porque pode ser o bruxismo. E já que a criança tem muita dor de dente, se não passar de acordo com o tratamento natural, normal, né, que é descrito, quem sabe pode ser também um bruxismo, né? A criança às vezes reclama para comer, tem dor para mastigar. Geralmente é bem nessa hora que a criança reclama. Para não mastigar, a criança sente dor. Aí a mãe já fica mais ligada, porque aí pode realmente ser que esteja apertando durante a noite. Eu vou ficar atenta agora, porque nas escolas, muitas crianças chegam para mim, os pais me procuram para perguntar o que fazer, porque a criança não quer mastigar. Então, só que, por exemplo, alimentos na forma líquida, né? Batida e tal. E a gente precisa estimular a mastigação por conta até do que nós falamos já anteriormente. E aí eu vou prestar atenção, porque de repente, até na hora do soninho na escola, né? Isso, porque às vezes a criança não quer mastigar. Por quê? Pode ser que ela esteja sentindo dor, esteja sentindo algum incômodo, né? E aí pode mais fácil tomar a sopa do que mastigar os alimentos. Exatamente. Isso é interessante eu passar para os professores também, para ajudar a observar. Porque às vezes a família não percebe, mas
existem crianças que ficam muito tempo na escolinha, tem a hora do sono, né? Então é Uhum. importante também. Isso mesmo. Muito bem. Mais alguma colocação que você acha importante que eu não pontuei aqui, não perguntei? Dá uma olhada. Olha, deixa eu ver nas minhas anotações se tem algo de muito importante. Eu acho que a gente Isso. falou tudo, né? Ó, assim, nos adultos, uma coisa que a gente não falou, uma característica é adulto que tem muita retração de gengiva. Sabe quando a gengiva sobe um pouquinho e aí fica até um Sim. degrauzinho? Aí a pessoa às vezes tem até muita sensibilidade. O bruxismo, ele faz com que o adulto tenha muita retração. Então, quando o paciente já chega e já mostra, a gente já vê que tem retrações, principalmente em área de molares lá no fundo, a gente já fica atento. Porque Acho quando que a eu preciso gente fazer uma visita urgente. Porque quando a gente mastiga, então assim, é um molarzinho de cima com o de baixo. Conforme a gente faz esse movimento muito forte, a força, né, a flexão vai lá para a ponta da raiz. E aí, isso por muitos e muitas noites, muitos e muitos meses, a gente forçando mais do que devia, vai fazendo que tenha uma retração ali, gengival, às vezes até uma perdinha óssea, porque é o que eu falei, é tudo uma engrenagem, tudo muito certinho. Alguma coisa não tá legal, começa a desencadear. Então, a retração na gengiva, às vezes adulto percebe que está com mais sensibilidade, a gengiva está retraindo, pode ser que esteja também apertando durante a noite. Entendi. Quando há essa retração na gengiva, não dá para colocar um negocinho para ficar bonitinho? Olha, a gente sempre fala que assim, a gengiva, a retração de gengiva, a gente tem que tomar cuidado porque a gengiva que vai não volta, né? Então a gente tem que fazer o máximo para evitar que a gente tenha essa retração. Mas quando isso acontece, existe até cirurgias periodontais que a gente recoloca a gengiva no lugar e tal. E tem coisas mais simples como restaurações. Então, hoje em dia, a gente tem até restauração que é cor de gengiva. E aí a gente coloca ali porque a gente tem que proteger aquela área que normalmente, quando a gengiva sobe, ela deixa a região ali com menos esmalte exposta. Então, aquilo pode com o tempo ir desgastando. Então, a gente tem que proteger. Então, dá sim para colocar uma resina ali e ficar mais bonitinho e protegido. Em casos e casos, né? Casos cirúrgicos e casos não cirúrgicos, Isso, né? Só o exatamente, profissional exatamente. que pode A gente pode avaliar. avaliar, mas o melhor é assim, ó, nem deixar ela retrair. Bom, ao menor indício, procurar o dentista. Depois, se for necessário, que é necessário, né? Se for questão de estresse, psicólogo para fazer terapia, né? Isso. E aí, depois desses dois profissionais, então, aí eles vão conduzir da melhor maneira possível. Mas o importante é prestar atenção mesmo, né? Qualquer mudança do nosso corpo é super importante já procurar os profissionais, os especialistas das áreas aí. É, Pessoal, mais alguma pergunta? Que horas são? Deixa eu ver. Acho que nosso tempo está até esgotando já, é você acredita? 8 Passou h rapidinho. Você Uhum. pausou. Eu? Você travada. Peraí. Aí, voltou. Voltou. Voltei? Voltou. Me diz uma coisa. Passa pra gente as suas redes sociais, os contatos e aonde você tá, o consultório. Isso, eu atendo no consultório aqui em São Paulo, é na Vila Maria, na Vila Clementino, perto do Hospital São Paulo. E esse meu Instagram mesmo, esse Ser Dentista, geralmente eu tento postar bastante informação, bastante coisa legal para os pacientes, para todo mundo, a curiosidades, enfim. E aí pode me mandar mensagem ou comentar na última foto se tiver alguma dúvida, quiser perguntar alguma coisa, pode me chamar por lá e a gente vai sempre se falando. Adoro responder, tirar as dúvidas, né, da nossa profissão, é muito legal. E pode me Muito chamar bem. por lá e se precisar, e aí a gente passa o telefone, enfim. Quem tiver qualquer dúvida pode deixar lá mesmo. Tá. No Insta, então, é @serdentista, né? Isso mesmo.
Tá. E o endereço do consultório? O consultório é na Rua Botucatu, 591, perto do Hospital São Paulo. Então, quem quiser também marcar para a gente avaliar, ver se está com bruxismo. Tomara que não, né? Tomara que não. Pois é. Só visita de rotina mesmo, né? Isso. Então tá certo. Eu quero te agradecer. Estou super feliz por você ter participado aqui. A gente tem outros assuntos aí, né, que nós já conversamos. Isso. E de repente, quem sabe a parte que você adora sobre estética, né? Na próxima. Isso. Quero... Pode falar. Não, o pessoal pode falar, sugerir, né, quais são as dúvidas, os assuntos, e a gente Isso. vai falando. Eu que agradeço o seu convite por estar aqui. Imagina, é um prazer. Quero agradecer também a participação de todos aqui. O Marcelo é um amigo meu, tá te dando parabéns pelos esclarecimentos. Obrigada. Obrigada por todos que participaram. E é um grande prazer, né, a gente trazer assuntos assim relevantes, né? Todo mundo vai aprendendo junto. Isso mesmo. O Celso também está agradecendo, ó. E é isso aí, pessoal. Muito obrigada. Mayara, mais uma vez, muito obrigada. Um super beijo. Gabi tá te mandando um beijo aqui também. Tá bom? Um beijo para vocês. Beijo, Gabi. Obrigada pelo convite. E até a próxima. E quem tiver dúvida, vai escrevendo aí que a gente vai falando. Isso. Eu vou salvar no feed, né? Vou deixar na página Vida Nutri Saúde. E nós temos sempre algumas lives, né? De acordo com os temas que as pessoas vão me sugerindo, eu vou procurando os profissionais e vou fazendo. Então, pessoal, dúvidas sobre bruxismo ou qualquer outro assunto relacionado à odontologia, é só procurar a doutora Mayara na página Ser Dentista, né? @Ser Dentista. E sugestões também podem me procurar na página Vida Nutri Saúde. E aí eu vou procurando os profissionais, especialistas de cada área. E com relação à nutrição, também podem sugerir, ou se tiverem alguma dúvida, podem me perguntar também no privado, né? Que às vezes as pessoas ficam mais... procuram falar sempre no particular, né? Procuram sempre falar no particular. Fiquem à vontade para nos procurar, tá bom? Isso mesmo. Super beijo para todos, um grande abraço, muito obrigada, viu? Obrigada. A todos. Tchau, tchau. Tchau.